Vocês viram que esses dias, alguns bispos, um em modo especial, está encabeçando algumas manifestações, e eu queria hoje também expressar minha solidariedade. Carnaval na Semana Santa é coisa do diabo, é coisa do cão, é coisa de Satanás. Permita-me dizer, já no início da Santa Missa. Vocês estão entendendo isso, gente? Vocês que são um povo inteligente, um povo santo, da cabeça boa. Tem lógica a gente celebrar um carnaval durante a Semana Santa, missionário Zé? Que mundo é esse que a gente está vivendo, hein? Nossos governantes têm que tomar vergonha na cara.